Boa tarde, galera. Estamos aqui hoje para atender o pedido de um de vocês. Exatamente, algum tempo atrás, um de vocês pediu nos comentários de um vídeo que eu mostrasse o último canivete que eu comprei e explicasse por quê. Bem, o canivete é esse aqui. É um Victorinox Climber que eu comprei ano passado, em agosto do ano passado, para comemorar o meu primeiro dia dos pais como pai. Meus filhos nasceram em setembro de 2015. Aí ano passado foi o primeiro dia dos pais que eu passei literalmente com eles no colo. E eu queria comemorar com uma coisa especial e depois de pesquisar um pouco, eu optei por esse cara aqui. Comprei ele usado no Mercado Livre. Porque primeiro eu vi pelas fotos que ele estava praticamente em condições de novo. Segundo, porque eu já tinha lidado com esse vendedor antes e ele faz um preço muito bom. Ele vendeu esse bicho aqui por metade, 2/3 do preço que eu pagaria num novo numa loja. Ele é um rapaz aqui de Pernambuco, de Serra Talhada. Se vocês procurarem no Mercado Livre, vão encontrar ele. É um dos maiores vendedores de Victorinox no Mercado Livre e eu recomendo muito. Por que eu comprei esse cara? Primeiro, a diferença dele para o Spartan, que eu já tinha 2 Spartan inclusive, é que ele tem uma ferramenta que eu gosto muito e uso muito, que é a tesoura. O Spartan, ele, por faltar esta camada de ferramenta, esse nível onde está a tesoura, o Spartan é mais leve, mais delgado, e eu uso ele, como vocês viram no outro vídeo, para festa, essas coisas que eu preciso usar um terno. Mas um lugar que eu vá, por exemplo, de bermuda, ou tipo um churrasco na casa de um amigo, um dia na praia, uma coisa assim, eu levo esse cara. Ele tem todas as ferramentas básicas da Victorinox, mais a tesoura que eu uso muito. Eu corto as unhas com a tesoura, paro o bigode, corto linha solta na roupa. O que você imaginar que possa ser usado com uma tesoura, eu faço com as tesouras da Victorinox. É talvez a ferramenta que eu mais uso aqui no meu Swiss Champ. E, bem, essa diferença entre os dois, e a ergonomia dele é maravilhosa. Ele fica bem na mão. Se você colocar ele na mão e apertar na posição de uso, você nota que a mão, você não sente nada, você não sente dor, você não tem pontos de pressão na mão. Coisa que acontece com canivetes mais espessos da Victorinox, como por exemplo o Huntsman, que é o meu segundo canivete favorito da Victorinox depois do Swiss Champ. O Huntsman ele é mais grosso, mais espesso do que esse cara aqui, e aí ele começa dando pontos de fadiga. E esse cara aqui não dá. Então, se eu for a um churrasco na casa de um amigo, uma coisa, de bermuda, bota esse cara no bolso, acabou-se. Vou, uso, se for preciso, se não, ninguém nem vê ele, nem sabe que eu tô com ele. E é isso aí. Bem, galera, videozinho rápido, curto, para mostrar a vocês o último canivete que eu comprei. Provavelmente, por muito tempo ainda, ele será o último canivete que eu comprei. Não tenho plano de comprar mais nenhum tão cedo. E é isso aí. Muito obrigado. Obrigado pela sugestão e até a próxima.